Volto com mais um vídeo, espero que estejas bem aí desse lado. E se tu ainda já procura de acelerar a tua internet até 5 gigabits ou 5000 mil megabits por segundo. Hoje tenho aqui um adaptador que não te vai romper os bolsos. Eu vou deixar o link lá em baixo para que tu possas ver o preço, especificações. Mas basicamente o USB tipo c para Ethernet 5000 mil megabits por segundo. Mas isto também é um ecrã estático, isto não tem piada nenhuma. Vamos fazer aqui uns testes simples, pode ser? Bora Se por acaso tens uma impressora e não sabes onde comprar os melhores tinteiros ou os melhores preços, forprint.pt. Pronto, agora já sabes. Consumíveis a preços espetaculares em 24, a 48 horas, entregues em tua casa, sem chatices e com o suporte da forprint.pt. E com o cupom de desconto que vês aí no ecrã e lá embaixo, vai ficar 3 euros mais barato. Mas nem sei se vais precisar de cupom. Depois de experimentar, não vais querer outra coisa. Forprint.pt e just in case precisares do link, vai estar lá embaixo. Ok, então quase nem vale a pena falar no unboxing, porque basicamente aqui dentro desta caixinha vem este adaptador USB tipo C para ethernet. Para aqueles que têm um computador com porta USB tipo C, que não tem ligação direta a um cabo, a internet poderá dar jeito, quer seja portátil, quer seja desktop. Este aqui é um mini PC, um daqueles que tu já viste aqui no canal. Um, e liguei este porque, calhou, andava a fazer uns testes e já tinha aqui o monitor, já tinha este setup todo. Então, olha, vou testar aquele assim. Agora, tu tens aqui este teste, porque eu já fiz vários, mas queria fazer aqui um contigo. E vamos abrir aqui esta aba. E vamos fazer um novo. Portanto, a ver se eu consigo fazer aquilo ao contrário. Tá, e vamos lá. Uh, o que é que eu tenho aqui? Tenho basicamente um servidor de Open Speed Test com ligação máxima de 10 gigabits. Aqui temos um máximo de 5 gigabits. Ele agora está a bater aqui nos 4300 de download, que é mais ou menos aquilo que ele consegue bater no máximo. Eu já experimentei a fazer aqui vários testes, 4266. Já tive aqui uns resultados melhores. E agora está a bater aqui nos 5000 de upload, portanto que é o máximo que ele vai conseguir, tanto no lado como no outro. Em download está um bocadinho mais baixo, em upload portou-se muito, muito bem, portanto 4910 megabits por segundo upload e download. E basicamente é isto, não há muito mais que eu te possa mostrar. É um adaptador que está bem construído, não é plástico, é metal. E em termos de funcionamento, se me perguntares, Roberto, aconselhas? Sim, se tu precisas de aumentar a tua velocidade, só tens apenas 1 gigabit e queres por algum motivo aceder às tuas NAS ou aceder a outro dispositivo qualquer na tua rede, de forma mais rápida, então 5 gigabits não está mal e não é anunciar 5 gigabits e depois funcionar apenas um ou dois aqui estão os 5 gigabits dito isto, eu espero que tenhas gostado de conhecer aqui o WaveLink 5 gigabits se assim foi, não te esqueças de deixar aquele thumbs up a gosto por ali, é muito agradecido aqui deste lado meu nome é Roberto Jorge e como sempre vemo-nos no próximo